Pois estou tão cheio que não consigo parar de dar prémios. Estás à vontade. Dar prémios é bom e faz bem ao ambiente. Com o Recycle Bingo, o teu ecoponto ganha vida e tu ganhas prémios. Faz já o download no teu telemóvel e transforma a reciclagem num jogo divertido.